Olá, meus amigos e amigas de Ideal Espírita, que a paz de nosso Senhor Jesus Cristo esteja com cada um de nós, hoje e sempre. Nós pedimos aos irmãos que neste instante estão nos dando o prazer da sua audiência, o prazer do seu carinho, a autorização para podermos. Desenvolver o tema de hoje, embora seja do conhecimento de muitos, mas que nunca é demais estudarmos e reestudarmos pontos de nossa doutrina para que possamos então sedimentar cada vez mais o conhecimento que é vasto. Que o conhecimento, a bem da verdade, é inatingível. Nós estamos adquirindo parcelas deste conhecimento, mas nunca haveremos de ser doutores em absoluto de todo esse conhecimento, dessa gama imensa, infinita que é o conhecimento. Tanto que, certa feita, nós. Vimos os Espíritos ali no Evangelho segundo o Espiritismo, uma mensagem que está encartada nessa obra, dizerem o seguinte, Espíritas: um ensinamento eu vos deixo, amai-vos e instruí-vos. Olhem só, a necessidade de nós. Viajores dessa estrada da vida, cuja meta é o atingimento da perfeição, não podemos em hipótese alguma dispensar para que essa perfeição, para que essa evolução se concretize, as duas asas a que se referiu Emmanuel naquela obra Pensamento e Vida. Sobre a asa do amor e a asa do saber, do conhecimento. Então nós temos que compreender que é imprescindível para que esse voo rumo à evolução e à perfeição, embora esteja muito longe, todavia, nós estamos numa situação de perfectibilidade, ou seja, estamos caminhando à perfeição que não abandonemos em hipótese alguma a ideia traçada pelos espíritos, repito, cuja mensagem endereçada a todos nós refere-se da necessidade a todos nós de nos amarmos e de nos instruirmos. E por falarmos em instrução, em conhecimento, vamos começar ali pela questão de número 166 do livro Dos Espíritos, que trata essa questão de número 166 da reencarnação, em que o codificador ele indagou aos espíritos amigos o seguinte, na questão de número 166. A alma que não alcançou a perfeição na vida corpórea, como acaba de depurar-se? Observem bem a pergunta de Kardec. A alma que não alcançou a perfeição como ela pode depurar-se dessas suas imperfeições? Antes de respondermos, é importante salientarmos que, diante dessa pergunta feita por Kardec, ele quis saber da espiritualidade se Deus. Em sua infinita bondade e misericórdia, não haveria de propiciar aqueles os que saem da vida diariamente totalmente despreparados, desconectados dos valores maiores da vida e retornam para a pátria espiritual numa situação de espíritos fracassados. Se eles terão uma outra oportunidade, se nós teremos uma outra oportunidade diante dos fracassos, dos descompassos, dos escorregões existenciais, ou será que Deus não nos dará novas oportunidades para que nós nos, despure, nos depuremos, para que nós que temos essas dívidas que vão se formando? como um passivo espiritual a nosso desfavor. Vamos à resposta. Suportando a prova de uma nova existência. Então, na questão de número 166, Kardec perguntou aos espíritos amigos se terminado uma existência corpórea na qual nós não nos depuramos, como é que essa depuração haverá de ser realizada? Se pensarmos que a vida começa na concepção, da união do óvulo com o espermatozoide, e termina ali no túmulo, nós vamos então verificar. Uma série de incoerências do próprio Deus em relação a nós, as suas criaturas, porque uma vida, logicamente falando, é impossível para que nós. Adquiramos essa depuração, que nos tornemos perfeitos. Porque acontece, e muito comumente, que quando nós começamos nossas vidas aqui na Terra, nós nos endividamos mais. Ainda do que quando aqui chegamos, como acontece com muitos de nós, esquecendo dos compromissos estabelecidos perante a espiritualidade superior antes de virmos aqui ao mundo através do processo reencarnatório, e o esquecimento é um problema, um problema não pelo fato do esquecimento em si, porque nós sabemos que o esquecimento passado é uma bênção. Ou não é uma benção? É uma benção. Não seria uma benção termos a descoberto o nosso passado e ficarmos ali 24 horas vendo quem nós fomos, o que nós fizemos numa vida passada aos nossos semelhantes de mal. Então, o esquecimento ele se torna um problema quando nós Intuídos pela espiritualidade, não resolvemos dar atenção às vozes do além que nos estimulam a prática do bem, visando essa nossa depuração, visando essa nossa evolução, esse nosso progresso. Por mais que nossas mentes estejam aí bloqueadas, pelo véu do esquecimento do passado, nós teremos, como todos temos indistintamente, por força da misericórdia de Deus, enxergando em nós criaturas muito imperfeitas, verdadeiros cegos tateando no escuro de nos fornecer a presença desses Espíritos Amigos, nossos protetores espirituais. Anjos guardiões ou espíritos guias, como queiram, para nos lembrar desses compromissos que estabelecemos perante a espiritualidade, de aqui virmos nessa presente existência e desenvolvermos nossas faculdades, aprimorarmos nosso sentimento, nossas emoções, nossas e nos capacitarmos ainda mais. No processo de espiritualização do nosso ser. E isso, se não for possível de ser realizado numa única existência, como de fato não é possível, porque a vida ela é muito curta em si, comparada à eternidade curtíssima demais. Compararam os espíritos, certa feita. A fugacidade, a temporariedade da vida em relação à eternidade, a semelhança de uma bolha de sabão. Vocês já fizeram bolha de sabão, com certeza. E sabem que quando vocês fazem uma bolha de sabão, solta ela do canudinho, ela flutua até um certo tempo e depois ela explode. Esse é o tempo da nossa vida física na Terra. Um tempo curtíssimo, assemelhado à bolha de sabão em comparação com a eternidade, ou seja, não dura quase nada. Então, como a vida é curtíssima demais, naturalmente nós sabemos que não é possível realizarmos numa única existência tudo aquilo que nós deveríamos realizar e sairmos daqui purificados, depurados. Não teria cabimento algum Deus exigir de nós que nos tornemos criaturas melhores, que nos depuremos, nos dando tão somente uma única vida? Não dá para concebermos Deus como sendo misericordioso e justo? A estamos dentro do terreno da justiça? Exigir que nós Adquiramos a evolução necessária, nos dando tão somente esse tempo curtíssimo de vida física. Então, por aí nós já estamos vendo que um dos pilares no qual se assenta a ideia da reencarnação é o pilar da justiça. Deus é justo. Justo por quê? Porque Ele sabe de antemão. Que espíritos imperfeitos que nós somos, e muito imperfeitos, não teríamos condições jamais de, numa única existência que dure 80, 60, 70 anos, erradicar todos esses nossos vícios, todas essas nossas dificuldades numa única existência. Então, por questão de justiça, Ele nos dá oportunidades de vivermos tantas quantas. Forem as vidas, as oportunidades reencarnatórias, para que em cada uma delas nós tenhamos condições de deixarmos nessa vida, por exemplo, um vício, uma dificuldade, passarmos para outra e deixarmos esse vício, essa dificuldade, e assim sucessivamente. Semelhantemente ao diamante que é extraído da natureza, bruto, sem aquele brilho que lhe é peculiar, só depois que o diamante é submetido aos golpes do buril, aos golpes da lapidação, que é o processo de é, transformação do diamante, do diamante que sai bruto. Para que ele se transforme que numa joia rara, bela e maravilhosa, há todo um trabalho que vai fazer com que esse diamante saia do seu estado embrutecido até que ele adquira uma condição de joia rara, de valor imenso. Ou o diamante é extraído bruto da natureza e já é aí colocado em uso? É claro que não. Então nós somos esse diamante bruto. Mas não vai ser numa única existência que a lapidação provocada pelas provas existenciais vai fazer com que nós já sejamos uma única vida burilados e nos transformemos num ser angélico, um ser de luz. Assim como o diamante sai bruto, nós somos brutos. Nós temos que passar sucessivas vezes por esse processo de lapidação até Adquirirmos a condição de espíritos angélicos. E isso leva muito tempo. Porque nós ainda temos muitos erros, muitos conflitos, nós temos dificuldades imensas de realmente estabelecermos um programa ad infinito. De melhora, porque hora nós melhoramos, ou seja, hora nós conseguimos realizar uma boa ação, daqui a pouco realizamos três mais ações. Então estamos sempre aí capengando, e com isso o tempo vai passando, e chega um determinado instante 70, 75 anos, 80 ou menos, enfim olhamos para trás e o que fizemos? Quase que nada. Muito, mas muito pouco em se comparando com o tempo que perdemos, em se comparando com o bem que deixamos de fazer, que é o mal, porque os espíritos perguntaram, aliás, Kardec perguntou aos espíritos o que é o mal, e eles responderam: é a ausência do bem. Então, quando deixamos de fazer o bem, nós fizemos o mal. Então, tudo isso vai se somando e vai. No final de nossa etapa existencial, depois de uma de um balanço, olharmos para trás e vamos concluir que fizemos muito pouco em termos de evolução espiritual. Em termos de espiritualização de nosso ser. Em termos de erradicação de nossas dificuldades, de nossas misérias morais, então, quando Kardec perguntou na questão de número 166, terminado uma existência corpórea e o espírito não se depurou, o que fazer? Qual é a próxima, o próximo passo a ser dado? E os espíritos responderam, terminou uma existência corpórea e naturalmente não conseguiu depurar-se? É claro, renascimento através da reencarnação que é, uma ideia, um dogma, conforme o próprio Kardec perguntou ali na questão de número 171, em que se funda o dogma da reencarnação? Essa ideia da reencarnação? Na justiça de Deus. Então, Deus, agindo com justiça para com todos nós, seus filhos, conhecedores de nossas dificuldades, de nos depurarmos de uma única existência, sabe. Diante da sua inteligência suprema, da importância de nos franquear tantas quantas vidas forem necessárias para que aqui venhamos e consigamos então nos tornarmos gradualmente melhores. É um processo lento, é um processo muito lento, mas antes lento do que um processo estanque. Paralisado, como acontece com muitos indivíduos que ao invés de se melhorarem lenta e gradualmente, portanto, que haja uma sequência, eles estancam, vivem uma vida, uma existência estancada no mal, no erro, na criminalidade. E aí nós perguntamos: quando esse camarada atingir a idade final, e daqui sair, que todos daqui um dia sairemos. O Cristo já havia dito que ninguém fica para semente. Quando daqui saírem, serão condenados ao inferno de fogo e ali padecerão eternamente conforme nos ensinaram enquanto nós éramos crianças. Não. A razão, a lógica nos respondem que não. Deus nos criar e exigir que nós, numa única vida, adquiramos a perfeição e só pelo simples fato de não adquirirmos em 80 anos, que é muito pouco, eu repito, para adquirirmos a perfeição e não adquirimos, Deus em função disso vai nos lançar no inferno de fogo, deixando-nos padecer eternamente por termos não adquirido? A evolução, o progresso, a perfeição necessária? É claro que não. Deus não é menor do que os homens, do que nós, os homens. Deus não é menor. Eu pergunto, por exemplo, se um aluno que estudando na antiga primeira série, na segunda ou quinta série, que seja, enfim, isso mudou, mas enfim. Eu pergunto, aquele que parou na antiga quinta série, Teve o tempo de um ano, ele reprovou. Em função dessa reprova, ele vai ser condenado a voltar para a quarta, terceira, segunda primeira série, ou Jardim da Infância? Não. Nós homens entendemos que aquela criatura adquiriu aquele conhecimento inerente àquela quinta série e ali ele fica, ali ele permanece. Ele não vai sofrer uma condenação de voltar para o seu passado de passar por tudo novamente Deus se nós fracassamos nessa vida, nessa existência não vai fazer com que nós sejamos colocados no inferno de fogo ele vai nos dar nova oportunidade de um novo renascer e nós vemos isso muito claramente sob uma concepção religiosa religiosa Extraída da própria Bíblia, ali no livro de Ezequiel, do capítulo 33, do versículo 11, quando nós vemos uma fala, segundo o próprio profeta, atribuída a Deus, Deus dizendo o seguinte: aspas. E eu, Deus, não desejo a morte do ímpio, mas desejo que o ímpio se recupere e tenha vida eterna. Entenderam? Se ali no próprio livro de Ezequiel, que está no Velho Testamento, disse que Deus, Ele não quer que o ímpio, que os que erram, seja exterminado, mas que ele viva uma vida eterna, como poderá Ele, então, na condição de fracassado ter a vida eterna senão através de uma nova oportunidade. E que oportunidade seria essa? Não vemos logicamente falando outro caminho que não seja outra oportunidade que não seja através da própria reencarnação. E a reencarnação não é uma ideia criada pelo espiritismo. A reencarnação não nasceu com o espiritismo. O espiritismo, através do grande gênio que foi Allan Kardec, ele foi sistematizado. Criou-se uma doutrina em cima de leis já existentes. As ciências não criam leis. A ciência descobre leis aí existentes. O espiritismo não criou a reencarnação a reencarnação é uma lei da vida, é uma lei do universo. Prova disso, em todos os povos da antiguidade, sem exceção. Vamos repetir. Em todos os povos da antiguidade, da alta antiguidade, sem exceção. Nós vamos descobrir a ideia da necessidade da alma nascer de novo, difundida em todas as culturas desses povos da antiguidade. Provando, portanto, que não foi uma criação do Espiritismo a reencarnação. Então, como isso está difundido em todas as culturas dos povos da alta antiguidade. Nós vemos que os povos da antiguidade dentro de suas limitações, mesmo assim tiveram percepções da existência de uma lei universal, a lei dos renascimentos, batizada pelo espiritismo de reencarnação. No campo no campo científico, Aqui a nível de Brasil, nós podemos fazer menção de uma obra publicada pelo Dr. Hernani Guimarães de Andrade, cujo título é Reencarnação no Brasil. É uma obra fantástica, é uma obra cujos experimentos realizados pelo autor, Dr. Hernani, se deu. Em conformidade com o método científico de investigação. Então, os casos que vocês vão ver aí nessa obra, Reencarnação no Brasil, foram todos submetidos ao crivo do critério científico para se extrair uma conclusão científica e não religiosa. Então, essa obra, ela não é religiosa, ela é científica. Por quê? Primeiro, ela foi publicada por um cientista, segundo a metodologia utilizada pelo Dr. Hernani nessa obra para apuração, avaliação dos casos que ele são narrados, obedeceu a pragmática científica. E nós estamos vendo, portanto, que a ideia da reencarnação, ela é comprovável cientificamente falando. Falo a nível de Brasil. Nós temos, por exemplo, sob o aspecto internacional, ou seja, uma pesquisa estrangeira, a obra do professor Ian Stevenson, que também foi amigo do Dr. Hernani, intitulada 20 Sugestivos Casos de Reencarnação. Nessa obra fantástica do Dr. Ian Stevenson, Stevenson, que foi psiquiatra na Universidade da Virgínia nos Estados Unidos, ele saiu a campo e viajou para várias partes do mundo, inclusive esteve até no Brasil, para o levantamento e estudos de casos que sugeriam a reencarnação. E ele coletou ao longo dessa sua viagem por várias partes do mundo mais de 600 casos. E aí ele filtrou esses 600 casos de modo que de 620 casos deram origem à sua obra 20 sugestivos casos de reencarnação em que a certeza em relação ao renascimento, a reencarnação é tão grande, tão alta e irrefutável que ele publicou essa obra também se utilizando da pragmática, ou seja, da metodologia científica para extrair conclusões não religiosas, mas para extrair conclusões científicas. Então, os que pensam que a reencarnação é um dogma no qual o espiritismo se arvora, se fundamenta, para extrair conclusões que se trata, portanto, de um dogma, de uma ideia, de um princípio religioso, se equivocam. É um princípio religioso porque ele está aí é, difundido dentro do corpo doutrinário de uma religião que é o Espiritismo. Mas o simples fato desse princípio dos renascimentos ou da reencarnação estar difundido no corpo da doutrina espírita não quer dizer que ele vai receber reflexos de religiosidade e em função disso, deve ser desmerecido enquanto enquanto ideia apta a gerar convencimento nas mentes. E pelo contrário, é um princípio, portanto, que não é Exclusividade do espiritismo, mais repito, como eu disse anteriormente, é um princípio que está difundido em todas as culturas dos povos da alta antiguidade, que na época tiveram a percepção de verificarem que existe algo que faz com que as criaturas tenham que nascer sucessivas vezes. Por exemplo, na Grécia Antiga existiam os denominados Mistérios, que eram agremiações compostas pelos grandes e ilustres filósofos da Antiguidade, que participavam desses grupos fechados, denominados Mistérios. E esses grupos de filósofos estudavam três princípios, três ideias incríveis. Primeiro, Deus é único, ou seja, o princípio da unicidade de Deus. Deus é único. Não existem outros deuses. Segundo, a pluralidade dos mundos. Eles estudavam que a Terra não era o único mundo existente no universo, mas que havia uma infinidade de mundos. E terceiro, eles estudavam. A multiplicidade das existências. A multiplicidade das existências. Nos mostrando, portanto, que a reencarnação é um princípio inerente à própria vida, de modo que não há condições de entendermos que a humanidade progrida sem que a ela seja concedida. Tantas oportunidades quantas forem necessárias para que ela possa progredir, assim como o aluno que repete, vai ser dado a ele tantas oportunidades quantas forem necessárias para que ele possa sair daquele estado no qual ele se encontra, naquela série que ele repetiu. Vão ser-lhe dadas todas as oportunidades para que ele saia dali. Porque não basta tão somente uma única série para dizer que o aluno já está gabaritado. Ele precisa passar por todas as séries para se gabaritar. Assim como nós temos que passar por todas as fieiras existenciais ao longo desse tempo, que não dá para definirmos é um tempo indefinido até que nós atinjamos a culminância do processo evolutivo. Então. Nós sabemos, portanto, que só há como evoluir se nos for dada a oportunidade de regressarmos à vida física através de um novo renascer. Para muitas pessoas, essa ideia causa perplexidade, estranheza, mas é, quer fiquem perplexas, quer estranhem, quer torçam o nariz, quer se utilizem de uma Argumentação oca, desprovida de conteúdo, só, tão, só, tão, só discussões tão somente na linha do, da negação, isso não mudará em hipótese alguma a ordem das coisas, como as ideias em torno, por exemplo, da movimentação solar. Se era o Sol que se movia em torno da Terra, ou se era a Terra que se movia em torno do Sol. Quando essa ideia foi difundida, o que, que foi feito? Foi ridicularizada a ideia do, de que a Terra era quem girava em torno do Sol e não o contrário. Se tinha a ideia de que era o Sol, ou que era o Sol que a Terra era fixa. Quando a bem da verdade se verificou depois com Galileu que a terra era quem girava em torno do Sol. E toda aquela atitude do clero para dar duas opções a Galileu: ou você renuncia e você vive, ou você mantém essas suas ideias e você vai morrer na fogueira. Ele renunciou. Mas isso não quis dizer em hipótese alguma que ele estava errado. Quem estava errado eram os clérigos que estavam ali forçando ele a aceitar uma ideia que não mais existia, como era a chamada doutrina do heliocentrismo, o Sol como centro do universo. Isso mudou alguma coisa? O fato do clero negar as ideias de Galileu, que estavam embasadas na mais. É, rigorosa linha científica, estudo científico não mudou nada, então o simples fato das pessoas não acreditarem, negarem se recusarem, isso não muda a ordem das coisas, em absoluto, não muda nada não muda nada vida que segue a questão de número 167 perguntaram, perguntou Kardec aos espíritos amigos, qual é o objetivo da reencarnação qual é o objetivo da reencarnação? Resposta dada: expiação, aprimoramento progressivo da humanidade. Sem o que, onde estaria a justiça? É aquilo que nós falamos. Então, os objetivos fundamentais da reencarnação é a expiação. Porque, como nós poderemos imaginar, por exemplo, esses homens públicos que expoliam, ou seja, que esvaziam os cofres públicos, drenando esses recursos públicos para suas contas em paraísos fiscais e muitas das vezes não são pegos pelas garras da justiça. Passam uma vida inteira desfrutando desses recursos desviados indevidamente para suas contas, para os seus paraísos fiscais, compram bens que depois são transferidos para os seus herdeiros assim que eles morrem, vivem uma vida Principesca aqui na terra, de reis, de rainhas, de príncipes, ficaram livres das garras da justiça? Partem desse mundo? E aí? Qual a justiça? Eles terão que ressarcir os males que provocaram ao mundo, à humanidade, as pessoas de uma forma geral. O inferno é pouco para essas pessoas. O inferno não existe, só uma parte. Não existe. Mas esse inferno pintado é pouco para eles. Então, nada melhor do que eles terem que voltar à vida física novamente. Espiarem os seus crimes, pagarem, como disse o Cristo, seitiu por seitiu, ou seja, a lei não se contenta com o pagamento parcial. Mas é um pagamento integral. O Cristo disse. centil por centil, Centavo por centavo. Se a sua dívida perante a divina providência. É dez e meio. É dez e meio que você vai pagar. Não é onze. Mas também não é dez. É dez e meio. Então é o centil por seitio. Então esse é o objetivo da reencarnação. Então esses camaradas aí que praticam. Esses males à humanidade, um desserviço, voltarão em situações muito complicadas, em reencarnações dolorosas, aflitivas. É quando nós vemos crianças, por exemplo, que nascem com inúmeros problemas e que geram em nós a compaixão e tem que gerar a compaixão. Mas ali, muito provavelmente, tem alguém que fez misérias. Fez muita gente sofrer muita gente chorar e agora está voltando pagando espiando como disseram os espíritos na resposta à indagação de 167 e Visa também obviamente o progresso da humanidade se reencarnação não há progresso se nós chegamos ao progresso que estamos no momento se deve à reencarnação porque senão se não existisse a reencarnação, Todos tivéssemos uma única vida, como nós iríamos progredir e evoluir? Como que os homens das cavernas iriam chegar ao apogeu que nós chegamos hoje no estado de Homo sapiens sapiens? A própria ciência aí está, especialmente com a ciência de Charles Darwin no campo do evolucionismo, a arqueologia, a paleontologia, nos mostrando que nós não fomos. É, criados perfeitos e acabados, na, biologicamente falando, como nós somos hoje, morfologicamente, biotipicamente falando, nós somos criados simples e ignorantes, e segundo a ciência, a paleontologia, a arqueologia, a antropologia, nós proviemos de um tronco comum, de um primata. E que aí foi sofrendo alterações biotípicas, biológicas, morfológicas, até chegarmos no que nós somos hoje. Então, se não houvesse a reencarnação, nós seríamos hoje ainda primatas. A ciência nos mostra isso. Começamos com primata em comum. E dali fomos, por exemplo, alcançando outras espécies. Mais desenvolvidos do que aquele primata anterior Aquele tronco em comum Do qual nós nos originamos enquanto Raça ou espécie humana O homo de australopithecus O homo De neandertal O Pithecanthropus erectus O homo habilis O homo de Cro-Magnon, O homo sapiens O homo sapiens sapiens E assim sucessivamente Olhem aí a reencarnação se não existisse, não haveria necessidade, então, da vida promover o desenvolvimento antropológico desse primata, até chegar ao que nós somos hoje. Desejo a todos que Deus abençoe, que Deus ampare, ilumine, fortaleça. E obrigado pela abençoada atenção de todos vocês. Até uma próxima oportunidade.